Aí galera, para vocês que tem umas caixas de som, ó, antiga, que nem as minhas aí, até da Aiva, vou montar um sonzinho bacana com a cornetinha aqui, ó. Aí galera, eu tô com esse sonzinho aqui, ó, baratinho ele. Vou te ensinar as conexões aqui, ó. O preto, ele é o neutro. Neutro, o amarelo e o vermelho, ele é o positivo. O amarelo é a memória do rádio, né? Aqui, ó, tem as conexão branco, cinza. Esses aqui são dos alto-falantes dianteiro. São os alto-falantes da frente, que é o branco, positivo, e ele tem uma faixa aqui, ó. Tá vendo? Que é o branco negativo. Na hora de ligar na caixa tem que ligar certinho, mesma coisa cinza. Esses aqui, o roxo e o verde, são os traseiros. Os alto-falantes que vai na parte de trás do carro. Ou caso você for ligar nas caixas, aí dá uma diferença. E esse cabo aqui é para ligar o módulo ou a antena, beleza? Aí no caso eu vou ligar na fonte, para ligar na energia. Aí aqui é uma fonte de 12 volts, que é o que diz aqui. 12 volts. Na hora de fazer a conexão da fonte com o rádio, você vai ver que tem um fio que tem uma lista branca, que é o negativo. Negativo que vai no fio preto. E o positivo que vai no vermelho e no amarelo. Bom, ligada a fonte, agora vamos fazer o teste, ó. Ligou. Agora eu vou lá conectar, ó, os fios do som. Agora, galera, montado aqui já o esquema. Sonzinho, abençoado de Jeová. Agora eu vou fazer a conexão do fio das caixas de som. Lembrando que no fio da caixa de som também tem uma entrada positivo e o negativo. O negativo aqui tem a faixa. E o preto, ó, liso, todo preto, positivo. Sempre olhar a saída das caixas de som também para não inverter. Fazer a conexão, depois está pronto. Aí galera, lembrando, ó, negativo com negativo. Tá vendo o roxinho, ó? Tem a risca preta e o outro tem a risca branca. E o positivo com positivo. Aí galera, feita a ligação aí. Netted.